Agora é a hora de vocês, hein? Cadê a tropa que tava comigo desde o início? Cadê? Tropinha, na moral, a gente vai ter que fazer um bagulho aí entre nós, hein? Vai! E... Mas tem que me prender. Todo dia eu quero olhar na sua cara, saber da sua vida, se você tá de boa.